Paulina Xiziana é vencedora do Prémio Camões 2021. A escolha da escritora moçambicana foi feita por unanimidade, como confidenciou a ministra portuguesa da Cultura, Graça Fonseca. Para Paulina Xiziana, este é um galardão que partilha com todos os moçambicanos. Tudo o que eu tentei escrever nos diferentes livros é parte da nossa memória coletiva. Portanto, eu nunca falei nos livros na minha voz pessoal. Mesmo nos livros em que escrevo na primeira pessoa, eu estou a trazer a voz coletiva. Portanto, é todo um povo que é agraciado por este grande prémio. Paulina Xiziana nasceu em Manjacaze, num bairro humilde nos arredores da atual Maputo. A escritora sente muito orgulho por isso de ter visto a sua obra reconhecida pelo maior galardão literário em língua portuguesa. Eu venho de lugar nenhum. Eu sou aquela pessoa que aprendeu a ler e escrever, foi à escola, teve essa sorte, mas também tive a sorte de caminhar pelo país e descobrir as maravilhas que este país tem. Então, eu não sou propriamente aquela pessoa que se pode dizer ela veio de um estrato social X, assim, nobre. Não, eu vim do chão. Então, um reconhecimento para alguém que veio de lugar nenhum, sem dúvida, é um motivo de inspiração para uma outra geração. Paulina Xiziana publicou o seu primeiro livro, Balada de Amor ao Vento, em 1990, e tornou-se na primeira mulher a publicar um romance em Moçambique.